Quem gosta do horário de verão pode ficar triste com as últimas notícias sobre o assunto. O governo federal não deve retomar a medida em 2023 e isso pode impactar alguns setores. Confira na reportagem do Emerson William. Uma mudança que sempre dividiu opiniões: o horário de verão. Os que apoiam dizem que se sentem com mais vontade de sair de casa e aproveitar mais o dia. Os que desaprovam afirmam que é desnecessário e não causa nenhum impacto positivo. Nossa equipe saiu às ruas de Três Lagoas para ouvir o que a população pensa a respeito. A Heloísa trabalha como vendedora. Ela faz parte do time que sente saudades de quando tinha horário de verão todos os anos. Seria ótimo se voltasse novamente. Eu gostaria que voltasse. Assim, eu, pelo menos aqui na loja onde eu trabalho, todo mundo estava esperando que fosse decidido ter novamente horário de verão. Mas, infelizmente, esse ano, como choveu demais, está tudo derramando água para tudo quanto é canto, aí não vai ter. Você saía mais cedo, dá tempo de fazer mais coisas. Então, infelizmente, mas gostaria, se pudesse voltar novamente. A Magda acompanha a Heloísa nesse tema. Ela vê a socialização como principal ponto positivo nesta mudança. Ah, eu gosto do horário de verão porque a gente tem mais tempo, né? Sai do trabalho e tem mais tempo de ficar em casa e fazer outras atividades. Podia sociabilizar melhor, podia sair com os amigos e no horário convencional é corrido. Quase não tem tempo. Já a Conceição é do time oposto. Por ela, o horário de verão não volta nunca mais. Onde eu iria ver vantagem? Economia de energia? Eu não vi. Aprendizagem? Também não. Eu vejo as pessoas mais cansadas, que levantam com sono. Eu espero que ele nunca mais volte, que seja algo que foi extinto. Para mim é aquilo que, ó, acabou, passou, não existe mais. Depender de mim, ele não vai voltar. O horário de verão teve a sua primeira edição em 1931. E o principal objetivo era o melhor aproveitamento da luz solar e, consequentemente, a economia de energia em tempos nos quais se vivia sob uma forte crise econômica mundial. A mudança era aplicada somente em estados do Sul, Sudeste e Centro-Oeste, incluindo Mato Grosso do Sul. Em 90 anos de história, ele já sofreu 5 interrupções. A última vez em que tivemos um horário de verão no Brasil foi há 5 anos, em 2018. Ele se iniciou em novembro e terminou em fevereiro de 2019. No mesmo ano, o governo federal extinguiu o decreto que autorizava a mudança. E de lá para cá, os brasileiros nunca mais precisaram adiantar os relógios em uma hora. O ministro Alexandre Silveira, de Minas e Energia, afirmou que não há necessidade da alteração de horário em 2023. Os principais motivos indicados pela pasta são de que os reservatórios estão cheios e a oferta de energia é o suficiente para o período de verão. O órgão também avalia que a medida já não é mais eficaz, pois o método de consumo de aparelhos elétricos mudou ao longo dos anos. Apesar da orientação, a decisão final cabe ao presidente da República. Mas o Ministério é um importante indicador das medidas a serem tomadas neste assunto. Em enquete informal realizada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva em suas redes sociais, em novembro do ano passado, 66% das respostas pediam um retorno da medida, o que representa mais de 1,5 milhão de votantes. O economista Hudson Garcia afirma que não há necessidade da mudança de horário. Por outro lado, ele considera que ela pode ser necessária em um futuro breve. É importante ressaltar que a necessidade do horário de verão vem de encontro a uma possível escassez de produção de energia elétrica, geralmente ocasionada pela falta de disponibilidade de recursos hídricos nas usinas hidrelétricas, o que no momento não está acontecendo, tendo em vista que em setembro deste ano os nossos reservatórios estão com 70% da sua capacidade instalada, utilizada. No entanto, com temperaturas altas permanecendo, como temos vivenciado nos últimos meses, a demanda por energia elétrica aponta para uma tendência de alta, o que pressiona a produção de energia e pode, não neste ano, criar uma necessidade de ligarmos as termoelétricas, o que mudaria já a bandeira tarifária para vermelha. Em termos práticos,
O último registro do horário de verão demonstrou uma economia de 2.185 megawatts no país todo, o equivalente a 1,48% do consumo residencial só do Mato Grosso do Sul em julho de 2023. Um dos setores que podem ser prejudicados com essa restrição é o de serviços e turismo, como bares e restaurantes. Normalmente, com mais uma hora de sol, as atividades externas aumentam neste período, o que pode gerar um lucro de 10 a 15%. Quem pode comemorar é a Associação de Bares e Restaurantes, a Abrazel, caso o governo federal retorne com a medida. O presidente da Abrazel Costa Leste, Marcos Gomes Júnior, aponta que o horário de verão não tem impacto neste setor em Três Lagoas. Ele observa que a cidade ainda não tem potencial turístico de referência, mas apoia a demanda nacional. Nós temos a Abrazel Nacional, a Abrazel do Mato Grosso do Sul, a Abrazel de Três Lagoas. No contexto todo, nós somos mais de 500 Abrazel no Brasil inteiro. E a posição da Abrazel Nacional, nós como um todos, é de apoiar a volta do horário de verão. Devido a muitas cidades na região, principalmente litoral, lugar turístico, dependem muito do sol, né? Muito menos do que aqui em Três Lagoas. Na nossa pesquisa que a gente fez interna em Três Lagoas, o horário de verão não teve impacto de forma alguma. Para nós é indiferente devido ao turismo não ser tão forte ainda. Mas nós estamos batalhando muito a Abrazel daqui para que o turismo seja forte. Então lá na frente, com certeza, o horário de verão fará muita diferença para a nossa cidade também. Em Bonito, por exemplo, vai ter uma diferença financeira. Você pode estar dizendo que você pode fazer mais um passeio do que você faria, não é mesmo? Porque você geralmente vai acabar 5 horas, 5 e meia, já está escurecendo, correto? Agora, se estiver escurecendo 6 e meia, 7 horas, você tem tempo de fazer mais um passeio. Sem contar o happy hour, né? Todo mundo quer ir para um happy hour ainda com sol. Então, às vezes, você sai no 5, 5 e meia, ainda está escuro. Então, tudo isso impacta, com certeza, no consumo final.